meu querido, tudo certinho? Obrigado por ter dado play nesse vídeo aqui. Eu cansei de ver pessoas perguntando coisas óbvias sobre Joinville. Coisas que todo joinvilense sabe e quem é de fora demora pra entender. Então eu resolvi fazer um manual. Um manual de sobrevivência de Joinville. Bom, pra começar a viver em Joinville, você tem que agradar muito bem o joinvilense. Porque são muitos joinvilenses. Joinville é a maior cidade do estado, então você tem que agradar todo mundo. E nada melhor do que dar de presente pra um joinvilense uma torta alemã, uma cuca de banana ou um chineque. Chineque, eu amo chineque. Quando você dá um chineque pra um joinvilense, a reação mais clássica é... Égua! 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 Égua significa tudo. Égua é tudo. Tudo. Égua é Joinville. Égua. Você tem que saber o que é égua. Égua é os 10 mandamentos de Joinville. O primeiro é: saberás o que é égua. Em Joinville, se você quer se expressar de alguma forma e não sabe como, égua, todo mundo vai entender. Se você quer dar um presente pro joinvilense, você também pode dar um maracujá Joinville pra você beber com ele e ficar bem louco também. E se você beber demais, você não pode dirigir em Joinville. Você tem que pegar um zarco. Zarco, que é o meio de transporte mais comum da cidade. Zarco é aquele meio de transporte grandão. O zarco, aquele amarelo, sabe? Que tem roda gigante. Que tem motorista particular, catraca. Tem uns negócios pra tu segurar assim dentro, sabe? É zarco aquilo. Égua! E Joinville também é conhecida como a cidade das bicicletas. Mas eu nunca vi bicicleta, nunca vi falar de bicicleta em Joinville. Não tem bicicleta. Em Joinville tem zica. Zica. Ei, vamos pegar a zica e andar lá na Espoville? Égua, não, não. Espoville é muito longe. Vamos no, na beira rio. Vamos andar na beira rio de zica. Égua, mas o rio Cachoeira é muito fedido. Égua! A cidade também é conhecida como a cidade das flores. Tem a festa das flores todo ano. Como cidade da dança, tem o balé Bolshoi, tem festival de dança. Cidade dos príncipes, porque Joinville foi uma cidade dada de presente pra um príncipe antigamente, uma história assim. Mas o título principal que todo mundo conhece, que você não pode tirar do seu vocabulário, é Chuville. Chuville diz tudo, é que nem égua. Égua é tudo, Chuville é tudo também. Chuville é Deus, Chuville tá na boca do povo. Égua! Tu sabe se a pessoa é joinvilense ou não, se ela tá andando na cidade com guarda-chuva. Se tá andando de guarda-chuva, é joinvilense prevenido. Se não é de Joinville, o cara não leva guarda-chuva, vai chover qualquer momento. Capaz, esqueci o guarda-chuva, querido. Cruz credo, vão descobrir que eu não sou aqui de Joinville, querido. Aqui em Joinville já não gostam da gente lá de Floripa, não. Já não gostam de Floripa. Agora deu ruim. Égua, caixão pro Billy. Égua! Joinvilense que se presta, torce pro Jack. Conhece o Jacaré Fritz? Já subiu a estrada Dona Francisca? Assistiu o programa do Rudeville? Comeu empada da Yerk? Tirou foto ali na Rua das Palmeiras? Todo joinvilense, por causa da chuva, tem rinite? Todo joinvilense tem mofo, tem coisa no... Tem pó no guarda-roupa? Daí dá rinite na pessoa? Todo joinvilense já reclamou dos buracos que tem na rua e botou a culpa no Udo, provavelmente. E todo joinvilense chama a cidade de Chuville. Égua! E também dá pra criar várias variações de Chuville. Chinequeville, Udoville, Jackville, Éguaville. Lá também é conhecida como Manchester Catarinense, porque lá na cidade tem várias empresas muito grandes. Tem gente de Joinville, inclusive, que a família inteira trabalha nas grandes empresas da cidade. A família inteira trabalha ou na Tupi, ou na Tigre, ou na Caesar, ou na Schultz, ou na Deller, ou na Kroma, ou na VEG lá em Jaraguá. Manda esse vídeo pros seus conhecidos que trabalham numa dessas empresas aqui, marca eles nos comentários. Cara, eu tô trabalhando na Tupi, minha mãe tá na Tigre, meu pai na Caesar, meu filho na Kroma e minha avó lá na Deller, porque ela é amiga do Udo. Udo Deller, ela meu, é... Meu, ela ama o Udo. Ela ama, ela é toda Deller. Toda Deller. Toda Deller. Se tiver em Joinville com fome, pode ser até de madrugada. Você vai lá no Quiburgão, no Magrão ou também no Sereia Lanches. A qualquer horário, o joinvilense come lá há anos. E se você quiser convidar os amigos pra dar um rolê pela cidade, pra conhecer mais pessoas, você pode ir no Garten Shopping. Se você quiser chamar os amigos de boné pra andar num shopping, chama no Miller. No Miller tem bastante gente de boné andando. Égua! Cara, vamos subir o Mirante. Égua! Mas é alto pra caramba aquilo lá, meu Deus. Vamos no Garten. No Garten é melhor. Não, cara, vamos no Mirante. A gente tira foto sem camisa, posta no Instagram pra aparecer. Esse fitness é bom. Ah, seu demônio, que ideia de jirico. Ó, não mentica que eu vou te dar uma coça, hein? Égua! Égua! Mas em Joinville você pode morar no América, no Bom Retiro, no Glória, no Santo Antônio, no Aventureiro, no Itinga ou no Borrevald. Borrevald tem que pouca gente sabe falar, sabe pronunciar, mas é Borrevald. Já é quase cidade vizinha. Também tem o Japa, que uma galera mora. Japa é um apelido que eu criei pro Jardim Paraíso. Japa, bonitinho. E se você quer sair de noite, final de semana, lugares legais são a Pixel, tem o Bova. E se você tiver mais de 50 anos, tem um encontro do ginástico, o bailão do Alvorada, você pode ir lá. Égua! Um lugar muito conhecido chamado Marlene. Lá você vai estar em boas mãos. Boas mãos, pés, braços, tudo. Égua! Cara, vamos pra Joinville no festival de dança? Égua, vamos lá, mas vamos andar de zica e de zarco. Depois a gente come no Quiburgão, sobe o Mirante pra gastar caloria. Depois a gente vai na Marlene, daí gasta caloria lá também. E depois a gente come um chineque, andando de zica com guarda-chuva, pra não ter erro. Égua! E não esquece de compartilhar
compartilhar esse vídeo agora. E marca nos comentários todos os seus amigos que precisam assistir esse vídeo. E lembrando que eu faço todos os meus vídeos baseado em coisas que vocês me falam lá no Instagram. Então já me segue lá, é Cunha Lucas com dois S no final, vai lá, me segue. Também não esquece de se inscrever no meu canal do YouTube, curtir minha página no Facebook, tá aparecendo aqui na tela agora. Se você quer me mandar algum presente no correio, manda na minha caixa postal, que também tá aparecendo aqui na tela. Tá tudo aparecendo aqui, ó. Se você quer me contratar pra um show, quer fazer uma propaganda, manda um e-mail. Tá lá em cima o e-mail. E é isso, agora você clica aqui, você compartilha esse vídeo, compartilha, me segue no Instagram, é o mais importante, segue lá. Cunha Lucas com dois S, decora e me segue, tá bom? A gente se fala. Um beijo, tchau.